É muito fogo. Só Jesus para guardar. Continue guardando, Jesus. Tá no Mato Grosso, sabe como foi a sede? Mete estratégia de um lado pro outro, assim. Cara, né? Anos que a gente tava lutando pra preservar isso aqui e agora vem uns baderneiros e pica fogo na nossa aldeia. Se não bastasse a Vale matar nosso rio, matar os nossos povos, nossos... Gente, agora são 4 horas da tarde. Olha a escuridão que tá essa cidade hoje, gente. Eu tô assim...